Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR Kids Channel e este é mais um vídeo da série Conheça a Eletrônica, continuando o nosso super mini curso sobre o 555. Hoje você vai aprender a projetar um timer ajustável com o 555, que é algo incrivelmente útil para diversas aplicações. Então, o conceito é você determinar um tempo mínimo que você precisa e um tempo máximo que você precisa para fazer funcionar esse timer. Vamos ver a metodologia na aula de hoje. Este vídeo é um oferecimento da Tiger Comp, a loja fera em componentes eletrônicos. Acesse tigercomp.com.br, primeiro link da descrição. Faça o seu cadastro, coloque itens no carrinho. Se faltou algum componente que você precisa, manda e-mail para sugestões@tigercomp.com.br e sempre utilize o cupom de desconto WRKITS nas suas compras na Tiger Comp. Vamos para a aula de hoje? Segura aí! Uma vez entendido como projetar um timer, colocando 5.5 na operação monoestável, fica muito simples de projetar um temporizador ajustável com o componente. Sabemos que ele depende de RA e C, como o próprio fabricante nos indica. Então, sabemos que se pudermos variar o valor do capacitor ou o valor do resistor, conseguimos variar o tempo em que a saída ficará em high, quando aplicado um sinal de trigger, um sinal de nível baixo no pino 2. Tranquilo? Então vamos ver a metodologia de projeto. Já deixei pré-pronto para não perdermos muito tempo. Esquemático está aqui. Aqui, é claro, é o 555, circuito integrado. Pino 3 é a saída, pino 2 é o trigger. Podemos colocar um pull-up no 2 e um botão normalmente aberto para o terra. Com um clique simples, damos o pulso em low e iniciamos a temporização, o tempo em que a saída fica em nível alto. 5 volts, o pino 4 vai no 5 volts junto com 8, o 4 é o reset, não vamos utilizar o reset, por isso ele vai junto com 8 mais 5 volts, pois ele é ativo em low, como já estudamos. Pino 5 tem o capacitor de 10 nano para estabilizar a tensão de limiar, como também já estudamos, e aqui 7 vai ligado no 6 e temos a malha LRC aqui, ó. E como você já deve ter percebido, estamos variando o R. Aqui é o RA, o RA do datasheet, estes dois componentes aqui. Teremos um resistor fixo aqui, que vai ser responsável pela temporização mínima, e teremos um potenciômetro. E vamos variar o potenciômetro quando ele está no valor mínimo. Na realidade, teremos um curto de 5 volts para este ponto aqui, e aí vale só o resistor fixo. Quando ele estiver no valor máximo, teremos o valor máximo entre os terminais aqui do potenciômetro. Esse valor máximo somamos com o valor do resistor mínimo para compor a temporização máxima. O projeto está aqui, então peguei como exemplo que precisamos de um temporizador cujo tempo mínimo seja 1 segundo e o tempo máximo seja 12 segundos. E aí vamos arbitrar um valor para o capacitor. Já passei essa dica para vocês, que é sempre interessante arbitrar o valor do capacitor primeiro, sempre que possível, pois os capacitores têm valores mais discretos em relação aos resistores e é mais difícil um capacitor variável, ainda mais que hoje em dia é mais difícil de obter aquele componente trimmer, que varia a capacitância. Então, nesse caso aqui, um capacitor fixo arbitrado por nós de 100 microfarad. Equação, já vimos na aula passada também, o tempo é igual a R vezes C, vezes o logaritmo natural de 3. O logaritmo natural de 3 é uma constante que é muito, muito próxima de 1,1. Tanto é que no datasheet a equação está aqui. O fabricante já botou direto 1,1. Mas nós vamos utilizar o logaritmo natural de 3, porque tem na calculadora disponível, é bem simples. Vamos rearranjar a equação para
calcular o R, uma vez que os tempos já temos, capacitor foi arbitrado e o logaritmo natural de 3 é uma constante. O R é igual ao tempo sobre capacitor vezes o logaritmo natural de 3. Simples, né? Multiplicamos ambos os lados, aliás, dividimos ambos os lados da equação por C vezes logaritmo natural de 3. Resulta nestas duas equações que eu vou calcular com vocês agora para o resistor mínimo. Então, chamei aqui de T mínimo. Veja que o denominador tem a mesma constante, é o capacitor, vezes ln de 3. Aqui vai 1, porque é 1 segundo que determinamos. Esse valor foi o valor do projeto. E no máximo aqui, R máximo e T máximo, 12, pois é 12 segundos. Vou pegar a calculadora. Vamos fazer o cálculo aí. Então, temos 100 micro, 6 menos, vezes 3 logaritmo natural. Resulta nesse valor aqui. Vamos salvar na memória. Está salvo. 1 dividido por memory read. Igual, está aí o valor, 9.102 ohms. Já vamos botar aqui que é aproximadamente 9,1 kΩ. Existe esse valor comercial, como sabemos. E agora o segundo, o R máximo aqui, 12 dividido, acho que eu cliquei em dividido, por memory read. Já estava na memória, damos um igual aqui. Não. 12 dividido por memory read. Agora sim, olha só, 109.228, ou seja, aproximadamente 109,2 kΩ. Tá aí os valores. Por coincidência, ficou em uma configuração bem interessante, uma vez que esse valor é comercial. E esse valor aqui nos dá um valor de um potenciômetro muito comum de se encontrar, que é de 100K somado aos 9. Praticamente fecha, ó. Estão vendo aqui? Então, não precisamos fazer nenhuma adequação. Às vezes você pode, dependendo do capacitor ou dependendo do tempo que você precisar, reprojetar, arbitrar um novo capacitor, enfim, para que consiga faixas de resistência adequadas. Nesse caso já deu certinho. Então, o R aqui seria 9K1. Eu não tenho no laboratório aqui, mas fazemos uma associação sem problema nenhum. E o potenciômetro de 100K que eu tenho aí vai fechar praticamente os valores. Observe que hoje não vamos obter aquele tempo preciso em 100%, como na aula passada, pois não teremos os valores absolutos aqui. Se bem que, se você quiser, nada impede de aqui, entre esse ponto e aí o pino 7 e o 6, colocar um trimpote multivoltas para deixar o R mínimo o mais próximo possível do desejado e também atuar no R máximo dessa forma. Nada impede isso. Se você tem interesse, até faça esse teste aí. Tá aqui o circuito montado. Então temos capacitor arbitrado de 100 microfarad e eu realmente não estou com resistores de 9,1K disponível no estoque. Então eu fiz o seguinte, associei um de 8K2 com um de 1K, que dá 9,2K, praticamente o valor calculado para o R mínimo. E aqui o nosso potenciômetro de 100 kΩ em série aí com o sistema. E é claro, 555, o nosso botão. Vou liberar a fonte. Então, potenciômetro no mínimo, eu clico aqui. Deu aproximadamente um segundo. Agora vou passar para o máximo potenciômetro. Clico aqui. Vamos ver mais ou menos o tempo que dá. Não vou cortar o vídeo, deixa passar aí. Veja que ele já ficou mais tempo. E apagou.
É claro que agora vamos ver isso no osciloscópio para ver o tempo máximo e mínimo exato. Colocar no meio deve dar um tempo intermediário, afinal é um potenciômetro linear, então deve dar um tempo intermediário aí da ordem de uns 6 segundos. Vamos ver se fica aí, está coerente, mas é claro, vamos fazer as medidas no osciloscópio. Está aí a tela do osciloscópio, eu vou ajustar aqui para 1 segundo por divisão. Colocar o potenciômetro no mínimo aqui. Cliquei. Ó, deu praticamente uma gratícula, um pouquinho mais de uma gratícula e faz sentido, pois estamos utilizando uma resistência equivalente a 9,2 kΩ e não os 9,1 calculados teoricamente. Agora vamos colocar um valor intermediário. Clicar, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, passou um pouquinho de 6 e desceu. É, no valor intermediário está dando uns 7 segundos, vamos só confirmar direitinho agora. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 um pouquinho. Mas está próximo do previsto. Valor máximo agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deveria ser aqui para ele descer. Aqui assim. Vamos lá, 13. Passou um pouquinho de 13. Então, com o projeto despreocupado, como você pode ver, arbitrando o valor do capacitor e pegando, fazendo resistência equivalente, conseguimos um tempo um pouquinho superior a 1 segundo. No mínimo, podemos tentar medir aqui, só para ter certeza. Então, deixa eu ver, perdi aqui a forma de onda. Vamos dar um zoom maior. Ó, dá para ver bem agora 100 milissegundos. Então, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ou seja, estamos com 1,1 segundos, certo? Então, o tempo mínimo de 1,1 segundos. E o tempo máximo ali um pouco acima de 13. Então era para ser 1, conseguimos 1,1, tempo mínimo, tempo máximo era para ser 12, conseguimos 13 e alguma coisa. Então está próximo e está aceitável. Aí, como eu mencionei, você pode usar do preciosismo e reprojetar esta malha aqui, adicionando trimpotes multivoltas para obter os valores mais próximos dos teóricos calculados. E efetuar a medida do seu capacitor prático no circuito montado, que com certeza não dará certinho 100 micro, como vimos na aula passada. Aí fica a dica para você juntar o conhecimento desta aula e da aula passada e tentar melhorar estes tempos mínimo e máximo do temporizador. Mas agora você sabe como efetuar o projeto de um timer ajustável com o 555. Dúvidas, comentários aqui embaixo e aquele feedback de sempre. Diga o que está achando das videoaulas, que é de suma importância para melhorarmos o canal. Esse foi mais um vídeo da série Conheça a Eletrônica. Deixe aquele like para nos ajudar, compartilhe ao máximo esse conteúdo com seus amigos, se inscreva agora mesmo no canal se ainda não é inscrito e marque agora mesmo o sininho se ainda não marcou. É do lado do botão inscrever-se, marque o sininho, assim você recebe notificações sempre que sai um vídeo novo. Confira também na descrição, tem link de outros canais que apresentamos conteúdo diferenciado. Então aqui embaixo, confira um por um, também inscrição, sininho em cada um deles, você não vai se arrepender. Isso é engenharia, uso intencional da ciência. Por hoje é isso, vou ficando por aqui, aquele abraço e até a próxima.